Angélica. Amanhã, a partir das 8 da manhã, tem altos jogos, muita música e as super aventuras de A Turma da Lata, Tengo e os Guardiões da Mágica. Cães e Cães. As aventuras de Rocky. E logo depois, as confusões de Bela, aprontando todas na agência Caça Talentos. Amanhã, a partir das 8 da manhã, Angélica.